Olá, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal Ouvido Mágico. Antes de começar, eu quero pedir para que você, que ainda não é inscrito no canal, que por favor se inscreva. Além disso, já deixa aquele like para me ajudar. E também eu quero falar sobre o Apoia-se e o meu Pix. O Apoia-se é uma plataforma que você pode me ajudar com valores a partir de R$ 5,00 por mês. Caso você prefira o Pix, o QR Code está na tela, ou ainda através do e-mail que está aparecendo agora. Então, boa história! Eleonora, de Edgar Allan Poe. Venho de uma raça notória por sua imaginação vigorosa e ardente temperamento passional. Muitos já me tomaram por louco, mas a questão permanece sem resposta se a loucura representa ou não uma inteligência superior, se muito do que é glorioso, se tudo o que é profundo não advém de uma doença do pensamento, de temperamentos mentais exaltados, em detrimento do intelecto comum. A aqueles que sonham de dia, é dado a conhecer muito do que escapa aos que sonham apenas à noite. Em suas visões cinzentas, obtêm vislumbres da eternidade e, despertando, vibram ao descobrir que estiveram no limiar de um grande segredo. Aos poucos, aprendem algo da sabedoria, o que é bom, e mais do mero conhecimento, o que é ruim. Penetram, contudo, sem leme e sem bússola, no vasto oceano de luz inefável e, como nas aventuras do geógrafo Núbio, agressi sunt mare tenebrarum quid in eo esset exploraturi, ou rumaram para o mar da escuridão para que pudesse ser explorado. Digamos, então, que sou louco. Admito, pelo menos, que existem duas condições distintas de minha existência mental: a do raciocínio lúcido, incontestável, relativa à lembrança dos acontecimentos que formam a primeira época de minha vida, e a da sombra e da dúvida, correspondente ao meu presente e às recordações do que compõe a segunda grande era de minha existência. Assim, acreditem em meu relato sobre o primeiro período, sobre o que posso vir a contar a respeito do período posterior, deem o crédito que os convir, ou duvidem de tudo, ou, se não puderem duvidar, façam como Édipo diante do enigma. Ela, a quem amei na juventude, e cujas recordações agora escrevo, de maneira calma e distinta, era a filha única da única irmã de minha mãe, há muito falecida. Eleonora era o nome de minha prima. Sempre estivemos juntos sob um sol tropical, no vale da relva multicor. Nenhum passo errante jamais penetrou esse vale. Encontrava-se elevado e protegido entre uma cadeia de portentosas colinas que, ao redor, impediam que a luz do sol penetrasse em seus mais doces e recônditos recantos. Nenhum caminho em sua vizinhança era percorrido, e para alcançar nossa feliz morada, era preciso desbastar com força a folhagem de milhares de árvores e esmagar as glórias de inúmeras flores olentes. Assim, vivíamos sós, desconhecendo o mundo fora do vale, eu, minha prima e sua mãe. Das regiões obscuras além das montanhas, na extremidade mais alta de nossos protegidos domínios, corria um rio estreito e profundo, cujo brilho só não era maior do que o dos olhos de Eleonora. Ondulando furtivo em enredados meandros, desembocava em uma garganta obscurecida, entre colinas ainda mais sombrias do que as que lhe davam origem. Nós o chamávamos de Rio Silente, pois parecia fluir em silêncio. Nenhum murmúrio brotava do seu leito, e corria tão manso que as pedrinhas brancas como pérolas, que adorávamos contemplar, alojadas em suas profundezas, jamais se moviam, para sempre lusídias e gloriosas. À margem do rio e dos diversos riachos deslumbrantes que deslizavam oblíquos para seu canal, assim como os espaços que se estendiam das margens até suas entranhas, alcançando o leito de pedrinhas no fundo. Tais locais, assim como a superfície do vale, do rio às montanhas que o circundavam, eram recobertos por uma relva verde e macia, espessa, curta e de simetria perfeita, com perfume de baunilha, salpicada em toda a extensão com botões de ouro amarelos, margaridas brancas, violetas púrpuras e abrótias vermelhas, e em sua exorbitante beleza, proclamava em altas vozes, em nossos corações, o amor e a glória de Deus.
Aqui e ali, nos bosques espraiados na relva, como uma floresta de sonhos, brotavam árvores fantásticas, cujos troncos altos e esguios curvavam-se graciosos em direção à luz que perscrutava o centro do vale ao meio-dia. Faíscas vívidas de ébano e prata cintilavam alternadamente na casca de seus troncos, que só não eram mais macios do que as faces de Eleonora. Assim, não fossem as enormes folhas lustrosas que espalhavam as copas em linhas compridas e trêmulas, flertando com os zéfiros, as árvores poderiam ser tomadas por serpentes gigantes da Síria, prestando homenagem ao soberano sol. Durante 15 anos, vagamos de mãos dadas por esse vale, Eleonora e eu, até que o amor entrou em nossos corações. Certa tarde, ao fim do terceiro lustro de sua vida e no quarto da minha, nós nos sentamos, cerrados em um abraço sob as árvores que pareciam serpentes, fitando nas águas do rio Silente o reflexo de nossas imagens. Não pronunciamos uma palavra sequer até o fim daquele doce dia, e mesmo no dia seguinte, nossas palavras soaram trêmulas e escassas. Removêramos o deus Eros daquela vaga e sentíamos que ele acendera em nosso âmago, e as almas ardentes de nossos antepassados, os ardores que haviam por séculos distinguido nossa raça, acudiram em profusão com todas as fantasias pelas quais tornaram-se igualmente notórios e, juntos, sopraram um êxtase delirante sobre o vale da relva multicor. Uma mudança recaiu sobre todas as coisas. Flores estranhas e brilhantes, em forma de estrelas, reluziam em árvores até então sem flores. O gramado se tornou mais verde e quando, uma por uma, as margaridas brancas encolheram, floriram em seu lugar dezenas e dezenas de abrótias vermelhas. A vida brotava em nossos caminhos. Os flamingos, até então jamais vistos, na companhia de aves fulgurantes, exibiam sua plumagem carmim diante de nossos olhos. Peixes dourados e prateados frequentavam o rio de onde vinha, aos poucos, um murmúrio que se transformava em uma melodia mais divinal do que a harpa eólica, perdendo em doçura apenas para a voz de Eleonora. Uma nuvem volumosa, que há muito contemplávamos nas regiões de Esper, de lá flutuou, majestosa, em vermelho e dourado, pairando pacífica sobre nós e descendo mais e mais a cada dia, até encostar as extremidades nos cumes das montanhas, transformando em magnificência suas sombras e nos encapsulando, como se para sempre, em um cárcere mágico de esplendor e glória. Eleonora tinha a beleza de um serafim, mas era uma donzela tão ingênua e inocente quanto a vida breve que desfrutara entre as flores. Não empregava artimanha alguma para disfarçar o amor fervoroso que pulsava em seu coração e examinava comigo os recantos mais recônditos, enquanto passeávamos juntos no vale da relva multicor, comentando as mudanças extraordinárias que nele se passavam. Por fim, tendo discorrido um dia, aos prantos, sobre a derradeira mudança infeliz da qual nenhum ser humano pode escapar, desde então ocupou-se somente desse lamentável tema, encaixando-o em todas as nossas conversas, como nas canções do bardo de Shiraz, as mesmas imagens se repetem, à exaustão, em cada impressionante variação de frase. Ela deve ter percebido o dedo da morte tocando-lhe o peito, compreendendo que, como tudo que é efêmero, fora feita perfeita apenas para morrer. No entanto, os temores do túmulo para ela jaziam em uma consideração que me revelou, em certa tarde crepuscular, às margens do rio Silente. Ela sofria ao pensar que, após sepultá-la no vale da relva multicor, eu fosse abandonar para sempre suas alegres paragens, transferindo o amor que ela dedicava tão fervorosamente a outra donzela do mundo exterior e cotidiano. Atirei-me às pressas, ali mesmo, aos pés de Eleonora, jurando a ela e aos céus que jamais me casaria com qualquer filha da terra, que não seria de modo algum a sua estimada memória, não a recordação da afeição devota com a qual me abençoara. Convoquei o poderoso Rei do Universo a testemunhar a solenidade piedosa do meu juramento, e a maldição que invoquei em nome dele e dela, uma santa, no paraíso, caso traísse minha promessa, envolvia um castigo de tamanho horror que sequer ouso relatar aqui. Os olhos brilhantes de Eleonora reluziram ainda mais com as minhas palavras.
Ela suspirou como se um fardo mortal tivesse sido removido do seu peito. Tremeu e chorou amargamente, mas aceitou o juramento, pois o que era senão uma criança, que apaziguou a perspectiva do seu leito de morte. Disse-me alguns dias depois, ao morrer em paz, que, graças ao que eu tinha feito para confortar seu espírito, ela continuaria a me proteger mesmo depois de morta. Afirmou que, se fosse permitido, voltaria em forma visível para guardar-me todas as noites. Mas, se tal feito estivesse de fato acima do poder das almas no paraíso, que me daria ao menos indicações frequentes de sua presença, suspirando em meu rosto junto com os ventos vespertinos, ou preenchendo o ar que eu respirava com o perfume do turíbulo dos anjos. E, com essas palavras, a pairar nos lábios, extinguiu-se sua inocente existência, colocando fim à primeira época de minha vida. Até aqui, meu relato foi fidedigno. Porém, à medida que atravesso a barreira na estrada no tempo, constituída pela morte de minha amada, e prossigo rumo à segunda era de minha vida, sinto que uma sombra me obscurece a mente e já não confio na perfeita sanidade de minhas lembranças. Contudo, deixem-me seguir adiante. Os anos se arrastaram pesadamente e permaneci no vale da relva multicor, onde uma segunda mudança ocorrera em todas as coisas. As flores estreladas murcharam nos caules das árvores e nunca mais floresceram. O verde do gramado desbotou, e uma por uma as abrótias carmim evaneceram. Em seu lugar surgiram violetas escuras que se retorciam inquietas, sempre cobertas de sereno, e a vida desapareceu de nossos caminhos. Os flamingos não mais exibiam a plumagem vermelha diante de nossos olhos, tendo fugido do vale para as colinas, junto com todas as aves fulgurantes que haviam chegado em sua companhia. Os peixes dourados e prateados nadaram para longe de nosso domínio e nunca mais adornaram o doce riacho. E a melodia mais suave do que uma harpa eólica, mais divinal do que qualquer outro som, exceto a voz de Eleonora, fenecera aos poucos em murmúrios mortiços, até que o rio, por fim, regressou à absoluta solenidade de seu silêncio original. Finalmente, a nuvem volumosa ergueu-se no céu e, abandonando os cumes das montanhas à escuridão de outrora, regressou às regiões de Esper, levando consigo todas as incontáveis glórias esplendorosas do vale da relva multicor. No entanto, as promessas de Eleonora não foram esquecidas, pois eu escutava os sons dos turíbulos angelicais se movendo e torrentes de perfume celestial inundavam o vale. Nas horas solitárias, quando meu coração disparava, os ventos que me banhavam a fronte acudiam-me repletos de suspiros e murmúrios indistintos que inundavam o ar da noite. Certa vez, apenas uma única vez, despertei de um sono, semelhante à modorra da morte, sentindo o toque de lábios invisíveis junto aos meus. Todavia, o vácuo em meu peito recusava-se a ser preenchido. Ansiava pelo amor que outrora o preenchera até transbordar. Por fim, o vale me trazia dor por causa das lembranças de Eleonora, e acabei por deixá-lo para sempre indo em busca das vaidades e turbulentos triunfos mundanos. Vi-me em uma cidade estranha, onde todas as coisas serviam para apagar da memória os doces sonhos que eu nutrira por tanto tempo no vale da relva multicor. Uma corte majestosa, com pompa e riqueza, o som estridente das armas e a beleza radiante das mulheres atordoaram e inebriaram meu cérebro. Entretanto, minha alma permanecia fiel ao juramento e ainda recebia os indícios da presença de Eleonora nas horas silenciosas da noite. De repente, as manifestações cessaram. O mundo escureceu diante de meus olhos e fiquei perplexo perante os pensamentos que me consumiam, as terríveis tentações que perturbavam, pois, vinda de uma terra distante e desconhecida para a alegre corte do rei a quem eu servia, surgiu uma donzela cuja beleza levou meu coração infiel a capitular de imediato. Diante dela me prostrei, sem protesto, na adoração mais ardente e abjeta. O que, de fato, seria a paixão dedicada à jovem menina do vale, comparado ao fervor, ao delírio, ao êxtase da adoração que me fazia verter a alma inteira em lágrimas, jogado aos pés da etérea Ermengarde? Ermengarde, radiante serafim,
e assim não me sobrava mais espaço para outra? Ah, Ermengarde, anjo divinal! E, fitando as profundezas de seus olhos, só pensava neles e nela. Casei-me. Não temia a maldição que invocara e tampouco fui acometido por sua amargura. E uma vez, apenas uma vez, no silêncio da noite, ouvi pela treliça da janela os suaves suspiros que haviam me abandonado e, em seguida, uma voz familiar e doce me disse: durma em paz, pois o espírito do amor reinou e, abrigando em seu coração apaixonado esta que se chama Ermengarde, está absolvido, por razões que lhe serão reveladas no céu, das promessas feitas a Eleonora.